Está tudo certo. 18 horas. Ok. Desculpem, é um telefonema muito importante. E vejam vocês, um aluno ganhou o primeiro lugar na Olimpíada de Física na nossa escola. Estão resolvendo os detalhes da passagem. Ele vai receber o prêmio do próprio ministro da Educação. Estamos tão orgulhosos. Os seres humanos sempre tiveram a necessidade e a curiosidade para compreender o ambiente em que vivem. Momento. Com licença, professor. Toda? Gostaria de apresentar à turma um aluno novo, o Pedro. Vamos recebê-lo com carinho e atenção. Ele fará parte do nosso time agora. Bem-vindo, Pedro. Bem-vindo, Pedro. Com licença, professor. Toda? Pedro, de que escola você veio? Bem, mas nosso assunto aqui é o Pedro. Estamos muito felizes por recebê-lo em nossa escola. Ele tem um olhar tão inteligente. Uma inteligência que lhe custou a expulsão da sua antiga escola. Foi um mal-entendido, Ricardo. Isso já ficou esclarecido. Ele foi usado como um bode expiatório. Olha, deixa disso, Zana. Você tem a mania de ficar encobrindo os erros do Pedro. Senhora coordenadora, eu amo meu filho, mas eu sei que ele é rebelde. Mas isso é da idade. Bem, não estou aqui para julgar esse mérito. Meu papel enquanto escola é receber o Pedro e fazer de tudo para que ele tenha uma boa adaptação. Ei, Pedro. E aí, gente? E aí, beleza? Falei. Cara, por que você mudou de escola logo no meio do ano? Pô, longa história. Pedro, você conhece a biblioteca? Não, vamos lá. Temo que Pedro tenha dificuldade em se adaptar. Ele sempre estudou em escolas particulares, de alto padrão de ensino. Meu marido viaja muito por conta dos negócios. Pedro está sempre tentando se adaptar à nossa realidade. Isso cria um desgaste nele. Não cria amigos nem vínculos. Quando começa a se integrar, temos que partir. Bom, é que nos últimos 2 anos eu estudei em 4 colégios diferentes, porque meu pai se muda muito por causa do trabalho. Só que nessa última escola agora eu saí porque eu fui expulso dela. Não se preocupe. Temos um dos melhores IDEBs do estado. Aqui o nível de repetência é praticamente zero. O nosso corpo docente é especializado. Muitos professores já estão no mestrado e alguns até a caminho do doutorado. Primamos pela alta qualidade de ensino. O Pedro não vai demorar a se adaptar. Ele vai ser um sucesso em nossa escola. Mas essa não é a realidade da mesma escola pública que nós conhecemos. Em geral, temos outras notícias. E poucos alunos da escola pública chegam até a universidade. Em geral, sim, mas esse não é o nosso caso. É uma questão de gestão, senhora. Uma determinação de leis, diretrizes e bases. A educação de qualidade é um direito de todos e um dever do Estado. E nós só cumprimos essa determinação enquanto instituição de ensino. Tendo uma boa educação básica, é garantido sucesso tanto na universidade quanto no mercado de trabalho. E como eu já disse anteriormente, os nossos professores são altamente gabaritados. Muitos, inclusive, lecionam na rede privada. Então, como é o mesmo conteúdo e o mesmo objetivo ao ser alcançado, não tem como haver diferença entre o público e o privado. Eu mesmo estudei em escola pública e veja o profissional que eu sou hoje. Senhora coordenadora, a escolha de vir para a escola pública foi do próprio Pedro. Sinceramente, eu não concordo com essa decisão dele. Fomos a várias escolas particulares, muitas estavam em pé de igualdade das escolas por onde ele já passou, mas não há como convencê-lo a ficar. A minha preocupação é com o vestibular, se ele vai estar preparado. Se ele estudar com afinco, com certeza terá bons resultados. Aqui temos altos índices de aprovação nas universidades públicas. Aqui de nossa escola já saíram muitos profissionais que nos dão muito orgulho. Expulso? Por qual motivo? Eu sou aluno do Pedro Falcão Albuquerque. Eu vim pegar o boletim dele. É turma 1001, turma da manhã, por gentileza. Olá, como vai?
Oi. Oi. A senhora é a mãe do Pedro Albuquerque. Eu sou. Como gostaria é, senhora? Que a senhora me acompanhasse até a minha sala. Claro, vamos poder sim. Conversar mais à vontade. Vamos sim. Eu pego daqui a pouquinho. Obrigada. Com licença. Então, mãe. Desde que Pedro chegou aqui, ele tem se mostrado ser bom aluno, atencioso, participativo. No entanto, no último conselho de classe, os professores foram unânimes em dizer que ele não foi bem nas avaliações. Existe algum problema que a escola ainda não detectou? É, são muitos os problemas. E eu queria até pedir a sua ajuda, porque eu sinto que o Pedro está muito diferente. Ele sempre foi um bom aluno, a senhora sabe disso. E ele está muito distraído, eu sinto que ele está tão perdido. Então, licença, as provas que aparecem no dia já estão prontas, vou deixar eles aqui, tá? Tá bom, tô legal. Mãe, Pedro precisa resgatar aquele aluno que ele era no início do ano. Ele tem avaliações para semana que vem. Terá que tirar as notas máximas para não ficar de recuperação. Tudo bem, eu vou fazer a minha parte, vou tentar ajudá-lo da melhor maneira possível. Desculpe interromper, mas eu preciso que a senhora venha comigo. Está tendo uma agressão entre duas alunas. Vai lá. Com licença, eu volto então em outra hora, tá bem? Obrigada por favor. Obrigada. Bem, já nos acertamos. Vocês desejam conhecer as dependências da escola? Temos uma quadra poliesportiva muito boa, um laboratório de informática de última geração e, além disso, um projeto pioneiro de sustentabilidade, uma horta orgânica, onde os produtos são utilizados na merenda dos alunos. Ah, e além disso, um projeto de inclusão social, que passa pela questão da reciclagem do lixo. Vamos conhecer? Nossa, a senhora me cansou com tanta informação. Eu preciso sair, deixa para outra ocasião. Eu tenho uma reunião agora. Tudo é mais importante para você, não é, Ricardo? Sem drama e pegui, Suzana. Já perdi muito tempo aqui, preciso ir logo para a firma. Você se encarregue de terminar a conversa com a coordenadora. A senhora me dá licença, por favor? Eu consegui tirar a nota máxima e fugir da recuperação pelos meus próprios méritos. Mas eu não consegui fugir da expulsão. Descobriram tudo. Eu me arrependo tanto do que eu fiz. Eu não precisava ter chegado a tanto, meu Deus. Pedro era um garoto tão... estudioso. Obrigada. Tá mal, precisa se acalmar. Esse amor cego e egoísta de mãe, sei lá. Pedro sempre foi um bom aluno. Estava num momento ruim, eu sei. Ele tem uma relação muito difícil com o pai. Eu estava desesperada vendo ele perder o ano letivo às vésperas da nossa partida. Se não fosse a zeladora, eu não estaria aqui hoje, e o crime de minha mãe não teria sido descoberto. Mas não, fomos chamados na escola e a direção chamou a polícia. Foi lavrado o boletim de ocorrência. Fui expulso e minha mãe está sendo processada. Pedro, tem um presentinho pra você.